Mostrar ali, ó. Mostrar aqui como é que ele ficou aqui. Como eu falei, vou dar um giro nele aqui bacana. Acabei de limpar o pneu dele. Passei um produto ali que ficou bacana. Ficou bem pretinho mesmo. Pintei a tampa de trás. Esse aerofóliozinho aqui. E o teto. Olha o céu lá, ó. O brilho quem tem é ele, né? Vou botar essa pecinha aqui. Comprei ela. Já tava rachada a outra do sol. O solzão tá quente, né? Como é Volkswagen, é assim, né? Ou é assim? É assim. Aí agora tá no grau. Botei de novo o símbolo. Quase 100%. Falta só instalar o farol de milha. Eu vou instalar só quando chegar o engate. Eu comprei o engate já. Quando chegar eu termino de instalar os farol para ficar bacana. Quando chegar o engate. O rack móvelzinho tá no lugar dele já. Vou ficar guardado aqui por enquanto eu fazer o projeto do UP, que eu vou pintar tudo junto. Vai ser a mesma cor, né? Tudo junto. Afastei aqui o toca CD para trás, qualquer coisa não triscar nele aqui, né? Que aqui, isso aqui é meu xodózinho agora, menina. Aqui é uma telazinha. Queimar um display desse aqui, né? Aí é outra coisa. Deixa ele pra dentro mesmo pra ninguém triscar alguma coisa aí. Pois é, tá aí no lugar. E a garagem aqui tá no grau. Só pra começar o projeto. E o upzinho tá ali no sol. Só tomando banho de sol no brilho. Vai e compra som, vende som, monta som, desmonta som, fiado som no papel som, compra som, vende som, monta som, desmonta som, monta caixa, vende caixa, compra corneta, vende corneta, compra Twitter, vende Twitter. Paredão Chamozinho, segue o canal no YouTube, rapaz. Bora começar um vlog de sábado. O vlog. Dar a voltinha, né? O upzinho tá. A bosta de passarinho aqui já deu uma lavada nele hoje, ó. A cor desse pneu. Tá show, não tá não pretinho, ó. Eu botei esse produto bem aqui, ó. Eu botei esse produto bem aqui no pneu. E aí, limpa pneu, comprei ele no supermercado. Moça, aqui ficou preto show demais. Ele sai uma espuma. Aí o cara passa a esponja nela. Vou só mostrar aqui como é que ele sai, ó. Olha, ó. Aí essa espumazinha a gente passa um pano no pneu. Ficou pretinho. Eu dei uma lavada nessas varetazinhas do para-brisa aqui, de limpar quando tá chovendo, quando tá com lama, né? Eu vou botar elas aqui, que senão vai... Botei esse pano pra não ralar, ó. Caso eu esquecesse, vou botar elas aqui pra ficar no grau de novo. Deixei, ó. Tava tudo sujo de barro de interior. Tá novinha. Pronto. Consegui botar no mesmo lugar. Eu acho que tá certo. Eu tirei, tem que botar, né? Bora lá. Vou ver. Eu vou chegar de surpresa ali na casa do Mané. Eu vi os status dele de WhatsApp. Tava ajeitando a câmera aqui. Como eu tava dizendo, eu vi o status dele no WhatsApp, que ele tava botando o som lá na frente da casa dele, com a máquina de fumaça e tudo. Vou ver se eu chego lá na resenha dele lá de penetra, pra me fazer uma filmagem. Ele disse que eu nunca filmei o som dele. Bora lá. Deixa eu dar uma olhada aqui, ver se não vê nenhum carro, né? Rapaz, o charmosinho tá bonito demais por fora. Tu é doido. Gostei demais do serviço dos meninos. Até o garçom sentiu minha falta e já li. Tá vendo aí? Botei o sub, botei a caixa de sub de novo, porque não gosto de ficar sem som não. Olha o subão aí, ó. Senta batendo, vai, quica na minha. Senta batendo, vai, quica na minha. Senta batendo, vai, quica na minha. Senta
Olha, eu não falei que ele tava com o som ligado lá na frente da casa dele? Deixa eu dar o zoom. Tá lá, vocês estão vendo lá brilhando lá? Eu vou encostar lá, eu não sei se é ele, né? Mas é que o som é dele. Eu já colar, vou colar lá no Manelzinho, é o som do Manelzinho. Show, menino. Vamos lá, ó. Eita, esse Manelzinho é doido mesmo, ó. Tá fazendo a resenha ali. Bora, Manelzinho, mostra o som, moço. Música gravando tudo. Eu já falei que eu sou dono das bundas. Tem um LEDzinho, né? Eu já falei que eu sou dono das bundas. Eu já falei. Olha, olha aí. Rapaz, é 2 adesivos agora, né? É, pai. Tem as 2 versões. Tem que respeitar. Baixa aí, baixa aí. Tem que respeitar, né, pai? Ah, rapaz. Olha o hack móvel do homem, ó. Olha, olha. 2 toca CD, 2. Olha a mesa dele, olha. É traje. Eu troquei de Ih, mesa. diabo aí. A outra mesa tá guardada, eu tenho 2 mesas. Não, mas essa daqui é mais massa. A outra É porque a outra só é 2 canais. Essa daqui eu quero usar microfone. Tem um microfonezinho aqui. Qual é a outra? Qual é o nome da outra? A outra é... Expert. Expert, exatamente. Não, essa daí eu gostei mais. A Expert é 12 volts. Mas ela aí tá com um negocinho, Ela tá com um inversor. Tá com inversor. Aí, galera, o somzinho do Monel, ó. Paredão Processador. Esse aqui é pro grave, né? É, tá puxando grave. 3K7 pro grave, que aqui mais 1.200, pra que é? 1.200 tá puxando só 3 médios, porque eu desliguei um. Porque ele, 3 médio. É, tá puxando 3 médios. Tem um desligado, É, a usina. Aí tem uma 950 que tá atrás do rack aqui. Porque Ah, tem um- Como eu botei assim... Aqui o módulo aqui, ó, 950 para as cornetas de Twitter. Exatamente, conecta Twitter. Aí o somzinho do homem. Parece que... Duas baterias, tem 2 baterias, uma de 170 e uma de 115. 2 bateriazinhas finas. Isso, exatamente. Ficou bacana o caixote. 25 metros de cabo que eu botei só pra gente carregar. A carretinha comprei. Quê? Botei Esse cabo aí é 25 metros só de cabo. do hack móvel. É do rack mal, pô. O cara bota só 15. Eu botei foi 25, que é pra gente ir pra longe. Eu vou botar 20 no meu agora. Quanto maior, mais gasto. Aqui a gente pode escolher aqui, né, o que a gente vai tocar. É mala, ó, 2 toca CDzinho. Eu vou usar também, 2. Ó, deixa eu tocando aqui. Um toca CD nesse canal, um naquele, né? É, exatamente. Palavra de música é essa, mas é bacana mesmo. Eu só ia onde ela tava, cada vez no rosto da tava morrendo de raiva. E ela tava mais linda cada vez que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Quem quiser comprar mingau, prêmio de galinha, pertinho da Dona Maria, viu? Na barra da Dona Maria. Tá vindo do hospital aqui, viu? Mingau, prêmio de galinha, é com nós, gente. Bota no rack, mano, já tá. Deixa eu tirar a moto aí. Ei, esse é de peteca aí. Pode pegar passar? São tão frio e as noites entrar. Não, tem que tirar o outro, tem que tirar o outro. Peraí, vou tirar. Vocês viram aí? Rapaz, eu cheguei quase no limite. O menino, eu só filmei um pouquinho dele aí, mas depois a gente vai marcar pra gente filmar o som dele bacana. Eu nem combinei não, cheguei de penetra aqui só pra me ver como era aqui. Cheguei de penetra. Eles vão botar o som em algum aniversário aí por aí, ó lá, ó. Estão levando. Gostei o somzinho dele, ele comprou uma carrocinha bem pequenininha, ó. Tamanhozinho lá, ó. Agora eu vou lá em cima, qualquer coisa. Eu ainda vou seguindo eles, ó. Eu vou lá pra cima e eles vão subir também, ó. Eles voltando. Esse cara, sou resenha, tem mais conteúdo. Eles vão devagarzinho, menino, olha lá, ó. O som tá ligado, ó. Tem um lá em cima da carrocinha, galera. Os caras gostam de resenha, moço, ó. Eita. E eu já liguei até o pisca-alerta, porque nós estamos indo devagarzinho. Mas só que eu não vou lá pra onde ele não, tem?
Eu vou pra outro rumo, só que eu vou pra ali, lá pra frente. O som tá ligado, o som dói, ó. Agora eu vou dropar aqui, eu vou entrar aqui. E eu acho que eles vão direto, eu vou pra casa. Eu ainda vou colar ainda, eu vou ver se eu filmo uma paredinha hoje. A paredinha do Josué, galera, olha aí. Continua no vídeo, moço, se inscreve no canal. Agora eu vou filmar a paredinha do Josué, vai dar certo.